fazendo umas comprinhas aqui no Léo. E pessoal, oi pessoal, estou aqui de volta com mais um vídeo para vocês, continuando o modo história aí de Shadow War 2. Vamos ver como é que esse game se saca no meu... Ó, maneiro fazer teste. Vamos continuar aqui o modo história, né? Ver como é que desenrola aí a história, pessoal. Acabei de comprar uma arma megona aqui, ó. Aqui é a metralhadora redonda, filho. A braba. Diminui o pente. Isso aqui aumenta. Só que diminui a resistência elemental. Esse aqui encaixa melhor com isso. Beleza, encaixa também. Encaixa também, ué. É brabo mesmo, sou. Onde que eu vou colocar essa coisa, hein? Vou colocar ela no lugar dessa espadinha aqui. Você tá doido. Eu comprei também um missão aqui, pessoal. Brabo. Aumentar o dano do missão. Nossa senhora, agora tá brabo mesmo. Só com missão, onde que eu vou pôr ele aqui? Esse elétrico vai ter que ir embora, filho. Nossa senhora, olha a braba, pessoal. A minigun, beleza. O osso, isso aqui. Missão. A 12 que não pode faltar. Cano cortado. Essa arma estranha aqui. E a metranca do diabo. Um homem entrou aqui e tirou fotos de Ameona enquanto ela tomava banho. A deusa pediu que lhe informasse que se encontrássemos sinais do paradeiro do corpo. Eu encontrei um sinal do paradeiro do corpo, mas vamos ver esse negócio de homem. Lo Wei, thank you for coming. I've had the most distressing news. Did your hamster get eaten by your bunnies? The situation is dire. Will you help or not? That depends on what you're paying. It's always about the money with you, isn't it? No. Sometimes it's about sex, and sometimes it's about sexy money. Will you shut up? There was a man here. He took photos of Ameona while she was bathing. Bathing, huh? Scandalous. You cannot allow these photos to get out. Her reputation is already slutty enough. Enough talk. Okay, okay, fine. But I expect to be paid entirely in sexy money. None of that Ben Franklin stuff. Guy looks like a potato in a wig. Please, just hurry! Nossa senhora, viu? Vamos fazer essa brincadeira aqui primeiro, depois a gente vai lá procurar o corpo da capirota lá. Missões. Para atacar com golpe rápido, selecione suas armas corpo a corpo quando estiver perto de um inimigo. Pobre Serra Elétrica foi sacrificada, né? Mas é o nome do bem maior, do missão. Pescaria proibida. Não, a missiada dessa aqui deve doer, viu? Tava vindo alguma coisa, né? Olha só o fogo queimando. Nossa senhora, olha os capetinhos lá. Reunia dos fantasminha, camarada.
as pragas rosnando aqui. Ah, lá embaixo é o tanto que tem. Que beleza, hein? No, que diabo é aquilo ali? Jesus Cristo. Meu, tomou uma morcela no bumbum, hein? O capeta jogou um negócio aqui. Morreu, diabo. É, diabo. Nossa senhora, tô agarrado aqui, oi. Nossa senhora! Morri pros grandão, vou morrer pra esses lixos aqui? Mas é, nunca. Morre logo, praga. Não, o míssil é brabo, viu, pessoal? Você tá doido. Aqui. Tem mais uma caixinha na... Ah, é aqui. É o C de novo, né? Coelho dos Satanás. Nossa senhora. Ah, aqui, ó. Beleza. Tanto de telha de aranha, meu Deus do céu. Não acredito, porra. Ai, meu diabo. Morre logo, coelho do diabo. Coelhão foi pisar, beleza. Nossa senhora. Festa do chapéu. Ó, oh, é nervoso, hein? Oh, maldita.
bicha maldita, né? Beleza, sangue revigorado. Porra é essa? Olha os coelhos malditos. Sinto muito. Que lugar que é esse aqui, gente? Esse aqui é o lugar que eu fui já, hein? Pelo amor de Deus. Tem rede pra lá, não. Caminha ali com as aranhas mesmo. Tanto teria de concreto. Cheiro. Caminho pra lá não. Ah, tem sim ele aqui. Stupid piece of garbage. Well, well, well. Aren't you a long way from home? You need some help? I almost got it. Out here, almost turned city folk into breakfast. Here. Now I can... Ah, looks like you ran into a case of the almost anyway. Oh, crap. Not yet. First your breakfast, then your crap. Tá lascado, meu filho. Cara aí, malditos. Looks like this isn't your day. Na jaca, coitado. Talvez eu ser fotógrafo. Hey, where are you going? I'm getting the hell out of this crazy place. Before you go, how about handing over the photos you took earlier? No way! I'm pressed, man. You ever heard of freedom of expression? You see a bill of rights around here somewhere? You got some pictures you weren't supposed to get. I'm practicing my art. Oh, that's a good one. Hand them over, Picasso. Fuck you! What the little? Olha que filho da mãe! Cadê o cara agora? Volte para o palácio. Olha que filho da mãe! Salvei o cara, ele me engalobou ainda, safado. Agora é a hora do gozo rir da gente, né?
Peguei essa fita, mas só a ponta do iceberg. Did you get what I asked for? Oh yeah, but it wasn't photos. It was video. Oh dear. Oh dear is right. It's not the only one, and he's got them set up to release to the papers if anything happens to him. So, what do I do? For starters, you find someone else's shoulder to cry on. Later, Gigopus. Missão concluída. Tríade, é claro. A fera, né? Aquelas fitas horríveis causaram problemas? Well, well, well. If it isn't my favorite ward on the sphincter of humanity. The tapes. They're haunting me. I didn't think you swung that way. The followers, they keep bringing more. They are being sold in calamity. Can you find them? I don't think that will be much of a challenge. All of them? That might be an issue. You have to. Easy there, Screamy. I'll see what I can do. Tá bom. Daqui a pouco eu volto. Hey, look! It's the guy who'd be my favorite customer if he didn't keep killing off my other customers. Sorry, Larry. Cost of doing business. What do you need? I'm looking for tapes. I got it all. Hey, you looking for that demon shit? Pretty messed up, from what I hear, of course. No. I'm looking for something. You got anything starring the goddess? Connoisseur. Stuff ain't cheap, but I know a guy. Okay, I want all of them. Every tape in town. Easy, Tiger. You're gonna hurt your sword arm. It's not for me, Larry. Sure. Tell you what, how about we work out a little quid pro quo? That sounds kinky. A trade, numbskull. Looks like the Yakuza just found a stash of pre-collision whiskey. Been giving it out to their men as bonuses. That stuff's like gold. I'll get you all the tapes I can find if you can get me some of those bottles. All right, you got a deal. Where are these guys? Oh, you'll see them. They're all over town, drunker than a mancubus on payday. I'll keep an eye out. Tá bom, então, né? Vamos lá. Procurar esse maldito whisky. Eu podia olhar também se dá pra comprar espadas novas, né? Acho que dá pra comprar também. Aquelas ali já não tá dando conta do recado, não. Só miciada, só. Vamos, carrega logo, meu filho. Maldito, deu boa pra mim. Dá pra pular aqui não? Nossa senhora, Yakuza junto com o demônio, junto com tudo, né? Essa onda aqui de Satanás. Nossa senhora. Venham. Venham pra morte, malditos. New
life. Some daqui pra eles. Aê. É, fora tudo pro saco. Ué, só morre, não viu? Nossa senhora. Seis tiros, só que beleza, né? Tem que comprar até bala agora naquele filho da mãe, né? Looks like this isn't your month. Nossa senhora. Todo mundo morreu. Foi pro saco, otário. Que não, sou. Outra cartinha de Yu-Gi-Oh! Aqui. Não foi pro saco, coitado. Essência de quê? De fúria. Ah, isso é agora a caveirinha. Hein? É nervosa, gente. Que é isso, meu Deus do céu? Ela virou paçoquinha. Sobrou só a perninha dele aqui. Nem a perna, não sei o que é isso aqui. Acho que é um pedaço do braço, coitado. Quatorze tiros só, meu Deus do céu. Vou botar só seis.
70. Aqui 29. Muito pouco. Deu tocador de sino. You're not the ugliest thing I've killed today. Ganha. Sei lá, vamos ver como é que esse cara tá vivo, gente. Calma aí, tocada de sino. Nu. Explodiu o portal. Toca o sino aí. Toca o sino pequenino aí, maldito. Some daqui, diabo. Aqui já tá lá o diabo. Tem mais 1 milhão ali. Tomou, gostoso, hein? Infernal que é esse aqui? Another day, another demon. Uma praga. Seis tiros somente, não. As balas tá escassa, viu? Hold yourself together, man.
Toma. É da IA aqui, não. Vai pro saco, né? Não chegou a ficar vermelha. Filho da mãe. Toma aí. Vocês querem ir a isso, não é? Não, neném. Picadinho, coitados. Picadinho de Yakuza. Opa, graninha, beleza. É barulho de que eu peguei ali. Meu Deus, tá bom. Fresh ammo. Nothing like it. É a outra metranca redonda. Eu não tem bala pra ela, parece não. Não dá pra ir não. Beleza, vambora. Tá chegando, tá chegando. Cadê isso? Parece que está lá no buraco. É, tá todo mundo naquele buraco maldito ali. Vamos lá pra dentro do buraco então. Malditos. I'll handle stabbing and shooting. You take care of the dying. Sai na frente, diabo. Vai, parece aí, malditos. Tá achando que isso? Aqui não, tem que ir lá. Onde os malditos estão? Né? Não, mas todo vídeo estranho enchendo o saco, né? Deixa
Acho que é aqui mesmo. Não, era embaixo da terra aqui. Onde que eu saí aqui agora? Eu não sei. Ah, o buraco aqui. Tem um outro caminho nesse buraco aqui. Ah, me achei. É aqui não, hein? Gente, cadê a saída desse inferno aqui? Eu lembro que tinha duas saídas nesse treco. Não é aquela ali pra fora não, hein? Aquela outra saída, acho que é aqui no buraco aqui que dá a saída. Aquela aqui. Todo mundo aqui esperando eu, né? Malditos. Oh, hello, new ammo friends. You ready to kill some people? Para o saco. Deu falta. Falta mais um negócio da Yakuza de não sei o que aqui. Olha lá onde que o trem tá, meu Deus do céu. Agora eu me ferrei. Nossa senhora. Tem jeito de eu pegar isso ali não, hein? Ah, não, viu? Pelo amor de Deus. Como que eu fui fazer uma coisa dessa, hein? Vou ter que jogar de novo. X, tem um outro poder aqui agora. Andar mais um pouquinho lá por fora. Não, maldito. Vai, vai. Pavala. Beleza. Tem mais uns carinha aqui. Nossa senhora.
150 tá aguentando, ó. Sou muito brabo aqui. Morreu fazendo pose ainda, filho. Nossa senhora. I love the smell of demon guts in the morning. Nossa senhora do céu. Calma aí, Karateka. Parece que o caráter dele não funciona comigo não, né? Sou imune. Vou voltar lá pra ver se aconteceu algum bug pra voltar ao normal a desgrama do negócio, né? Da hora que eu entro ali é uma armadilha. Venha. Gostou, maldito? Não adianta ficar brincando de acrobacia aqui, não, meu filho. Tem jeito não, gente. Ah, pelo amor de Deus, hein? Ah, tem jeito de baixar. Tem jeito de pular abaixado. Pera aí. Não sei se tem jeito de voltar um checkpoint, alguma coisa assim. Se voltar pelo menos um checkpoint antes de eu matar aqueles idiotas ali que tava no buraco, né? Já é uma boa, já. Vai,
Se lascou, otário. Acho que agora vai, pessoal. Feels good. Oh, hello, new ammo friends. You ready to kill some people? Toma aí, mãozinha. Foi pro saco. É chato, né, Windows? Na verdade, não é aqui que eu quero ir, não. Onde tá a chave? Vocês pouco me importam. Nossa senhora. O bichão tá ali. Só falta essa lista pra terminar. Beleza. Calma, desgruda do chão, Aldi. Aqui, só falta aqui só. Calma. Aí. Pronto. Resolvido, pessoal, aí, ó. Só voltar que eles trocou o negócio de lugar, pessoal. Yeah. Agora vamos voltar lá pro Gonzo. Ah, não, tem que ir lá no Rally, né? Rally. Oh, Larry, have I got something for you. Hella fucking Luya. Now, where the fuck are my tapes, man? Right here. Just out of curiosity, what are you doing with these? That's a lot of porn, even for you. Actually, I'm gonna set them on fire. Client's orders. What a waste. Like I said, not my call. Well, if you're looking for more kindling, my supplier's in Zilla City. Your supplier? Yeah, he's got hundreds of these things. I guess that stands to reason. Got an address for me? Here, I'll mark it on your map. Que beleza, né? O que tem mais pra comprar aqui de arma diferente aqui? Esses aqui eu não tenho interesse, não. Porra, é essa aí. Não tem interesse, não, Léo. Munição eu tenho interesse. Encher meus negócios aqui de munição porque tá tudo vazio, né? Beleza. Aí, agora meu bonde tá pesado aqui, filho. Pesadão. Melhor que chove toda hora. Você pediu que eu informasse se encontrar sinais do paradeiro. Uai. Queime as fitas. Ah, eu tenho mais coisa pra fazer, gente. Continuar.
Tem que queimar as fitas. Queime as fitas. Como é que eu vou queimar elas? Deve ter um fogueirão aqui do bom aqui, né? Não lembro de ter visto fogueira aqui não. Como é que eu vou fazer pra queimar essas fitas, hein? Se eu me lembro bem, no buraco lá, acho que tinha uma fogueira, olha. Já tinha acabado meu serviço, nunca acaba. Deve ter algum lugar de queimar isso aqui. Não sei quem é esse buraco aqui. Nem aqui não, hein? Doido, gente. Consegui bugar o jogo todo. Aqui, ó, como é que queima aqui, ó. Não é aqui não, que estranho. É um Buda, não é fogueira. Looks like this isn't your day. Gente do céu, como é que eu vou queimar isso aqui? Mínima ideia, viu, pessoal? Vou teletransportar aqui e sair fora. Ah, é aqui que queima. Lá não tem jeito de queimar, não, hein? Chato pra caramba, viu, Windows? Volto lá pro velho gozo. Não. It's done. I destroyed every tape in town. What a relief. But you should probably know Zilla City is crawling with them too. But, have fun explaining that to the boss lady. Depois eu volto, meu filho.
senão o vídeo é 200 horas, né, pessoal? Bom, pessoal, vou encerrar o vídeo por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, deixem seu like para ajudar o canal a crescer cada vez mais e ser divulgado pelo YouTube. Se não são inscritos, ainda se inscrevam. E se já são inscritos, continue seguindo o canal, pois sempre vão surgir vídeos novos de testes, unboxing, gameplays, tutoriais e tudo mais relacionado à tecnologia, pessoal. Também não esqueçam de marcar o sininho, né? Pois sempre quando lançar um vídeo novo no canal, vocês vão receber a notificação pelo YouTube falando logicamente que eu lançamos um vídeo novo no canal, né? Se quiserem dar aquela força pro canal compartilhando os vídeos, o façam. Desde já agradeço a moral que vocês têm me dado. Muito obrigado de verdade. Bom, é isso, pessoal. Até mais. Tchau.